Olá, galerinha, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal Mega Oni TV. Antes de começarmos, já se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando. E então, vamos lá falar hoje sobre o filme Fuga da Morte. O departamento de um xerife do mal em uma cidade rural de montanha é desfeito quando uma testemunha não intencional coloca uma chave ali em sua operação do mal. O então ali Shannon Mathers, ele chega ao Lake Winston para uma caminhada. Ela quer escalar o local ali onde o seu pai, né, se foi a maior parte de seu tempo. A jornada é de Shannon para espalhar algo ali de seu pai, né, e dar seu último adeus. Devido a um ocorrido repentino, Shannon não consegue, né, encontrar algo e ela retorna sem cumprir ali a sua missão. No caminho de volta, Shannon ele vê um policial chamado Billy lidando com alguém ali chamado Jimmy. O acordo é que Billy leve a Jimmy algo levado ali garantido, né? Mas ultimamente Jimmy tem indo em algo ali para o departamento de polícia. Tem diminuído. No entanto, no meio, Billy descobre que Jimmy tem colocado ali sua conversa para os federais. Virou algo ali. Então ele tenta sair de lá, mas Billy o atinge, acabando com ele no local. Shannon registra todo o ocorrido ali, né, em sua câmera. Ele tenta sair de lá, mas Billy a vê e a segue na floresta. Então Shannon deixa cair sua câmera enquanto está naquele momento ali fugindo de Billy. Jack Harris é um policial aposentado. Jack é levado como algo ali após a partida de sua esposa, que lutava contra algo que não estava ali muito bem. Ele chega a Nysen, o local ali da Floresta de Pan, para encontrar paz, longe de sua vida ali, né, na cidade. Jack, ele perdeu sua esposa há apenas ali 3 semanas, depois de estarem juntos há muito tempo. Jack, ele vai fazer uma caminhada no local ali. Billy informa ao xerife Hank Harris sobre a mulher e o ocorrido que aconteceu mais cedo. Hank, então, vê tudo isso, né, e o erro ali do seu irmão, Tommy, para terminar o trabalho. Tommy vem para o local, a bagunça ali no carro de Jimmy, e retirar qualquer coisa ali, né, que possa ser encontrado. Os policiais do mal estão procurando alguém ali, Shannon, na floresta. Eles seguem o pegá-lo e pará-la. Billy conta que Shannon viu, né, toda ali a sequência de ocorridos entre ela e Jimmy. Billy e Tommy levam Shannon para um local para acabar ali com ele e retirá-lo, né, abaixo. Mas Jack Harris estava caminhando perto do local e ouve algo ali de Shannon. Jack vem, né? Quando ele tem algo ali, faz Billy colocar a sua ali fora. Jack e Shannon foge antes que Tommy perceba que Jack não vai ali atingir um colega, né, policial. O pai de Shannon olhou para ela como algo ali que não iria conseguir. Ela costumava chamá-lo de algo. Assim, através disso, ela se transformou em algo muito bom e Jack ali se separaram. Shannon, ela encontra um galpão com algo ali e consegue retirá-los, né? É atingir Billy enquanto ela segue ali. Tommy encontra Billy e pede ajuda a Hank. Quando Shannon foge, ela encontra Jack. Jack revela que é um policial aposentado e sabe que Shannon não é do mal. Jack pede a Shannon para voltar para recuperar algo ali enquanto ele vai buscar seu telefone que ele deixou com Pam. Então Jack dá algo ali, né, para Shannon.
passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oli TV, ativa o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Hank, ele não aceita sair ali com Billy até que Shannon e Jack sejam ali pegos. Hank faz com que Tommy retire algo ali ao redor de Billy e permite, né, que ela se vá até o fim. Agora, de acordo com algo ali, Shannon acabou com Billy e Hank está livre para caçá-la. Hank encontra a casa de Pen na floresta, assim como Jack sai de lá com seu celular. Enquanto isso, Tommy encontra Shannon e todos eles entram num ocorrido ali. E Shannon atinge Toby com algo, mas Toby atinge algo ali de Shannon. Então pega, né, a sua própria do local e acaba com ele, recuperando ali a sua câmera. Shannon acabou com os policiais do mal, Billy e Jimmy, mas Hank Rivers ainda estava caçando. Hank ele descobre que Jack está relacionado com o ocorrido policial Pen, que está em seu dia de folga. Hank retorna à floresta e encontra Tommy, que se foi. Então ele faz com que algo ali repita Pen Harris para o seu tio Jack. Então ele ordena que Jack entregue Shannon em troca ali de sua sobrinha. Shannon e Jack fizeram algo, né, contra Hank. Shannon o levou aos ocorridos ali no site do FBI, solicitando uma ajuda de imediato. Então Jack chamou Hank para o local na saída ali em Weston. Quando Hank chegou lá, observou, né, dando algo ali para ele. Enquanto estava do lado de fora da casa, Jack o atingiu, mal Frank, que o ajudou, sua sobrinha ali no local. A casa viu, né, ocorridos que um ali de Hank saiu de casa, sugerindo que uma delas foi contra ali. E ele então se entregou aos federais e Shannon saiu ali são e salvo. Então Shannon, feliz, chegou à cabana de Pen para levar a Jack ali na caminhada. Havia a possibilidade dela chegar ao topo da floresta e provar ao seu pai que não era ali algo ruim. Então o departamento de xerife do mal em uma cidade rural de montanha e desfeito ali. Quando alguém não quer colocar algo, né, em sua operação do mal. Então da Filadélfia, o policial aposentado do Jack Harris procura com algo ali no deserto, né, da Georgia, mas acaba ajudando a caminhante solitária Shannon Matters, que está sendo caçada por dois policiais que ela viu ali fazendo algo. Então o xerife Rye é um homem que se dá uma vida ali, né, de luta contra o ocorrido que acontece na cidade
do Arizona. Depois de deixar seu posto no Leipzig após uma operação que não deu certo, que não deixou muito bem ali com o acontecido, e a derrota depois que o seu parceiro, né, e a sua equipe se foram. Os ocorridos ali, passado por eles, vão desde o prefeito, né, estacionando ali o seu carro na pista de um ocorrido, levado a muitos antigos, né, contra algo ali com os deputados. Passando para avisar, galerinha, que só fazemos resumo sobre conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando. E sejam bem-vindos ao canal. Eu já retorno, galerinha.
passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Em uma noite, o internacional Gabriel faz um algo ali, né? Sobre algo do FBI em Las Vegas. Então vai ali com o seu carro, tomando o agente Ellen Rides como, junto com ele. Enquanto ele vai para o sul em direção ao México, em algo ali, ele estava sendo levado para uma unidade prisional para um ocorrido no momento ali. O ocorrido foi ali bem programado, né, e feito. O que surgiu que a equipe ali tinha reconhecimento, né, de toda a operação e de seus detalhes. O agente John Benz, ele tem algo ali levado, né, na cidade de Arizona, mas os homens de Cortez acabaram com os policiais no local e foram sobre a estrada que ele continua ali indo embora. Cortez também usa isso, né, as habilidades ali de direção para parar os dois veículos da SWAT em direção a eles. Antes de ir para o Arizona, o agente Bannister, ele faz com que sua equipe faça uma verificação de ocorridos em todos os agentes envolvidos para descobrir como ele conseguiu ali sair, né, tão facilmente. Pouco depois da manhã, eles então colocam algo ali, Jerry Bailey e Sarah Torrance, para visitar o local, né, fazendeiro local Parson, que de repente perdeu algo ali no local. Então, depois de descobrir que ele se foi, os deputados seguem algo ali que os levam, né, ao Cavanga de Cortez, Thomas Barron e seus mercenários, que estão colocando algo ali através, né, da fronteira dos Estados Unidos com o México. Bem, ele se vai a algo ali no meio de um ocorrido entre os deputados e os malvados, antes que o Owens vai para trazer seus policiais de volta à delegacia, pouco depois de ser notificado pelo agente Bannister da presença de Cortez. Owens reúne Torres e o deputado ali, Mike. Ele também fala sobre o local de Frank Machines em alguém ali que desenvolveu um ocorrido que nunca termina o que ela começou. Como Bailey era seu amigo, ele insiste que ele não lhe fará nada de errado. Finalmente, Owens o chama Dykan para proteger sua cidade. Dykan só concorda em se tornar deputado se mantiver algo ali de Owens havia pego, né, anteriormente. Às 7h10, Owens e os outros ali têm a estrada principal da cidade parada com carros quando Barry e seus homens chegam, levando ao longo ocorrido. Em algo ali apenas com Tommy, né, se segura eles antes de eu atingi-lo. Owens e Dykan, eles retiram a maioria deles com algo ali. Vickers falado sobre algo, né, montado na parte ali de um local, com Martinez levando, né, ali lhes ajudando. Enquanto Torrance, né, atinge vários deles no local. Então, depois dele ali, né, parar com Owens, e os deputados, então, os atingir. Então, Cortez expulsa o agente Richards do carro antes de ir para um campo ali. De repente, ele encontra o Camaro ali do prefeito comandado por Owens. Antes que ambos os carros ali se vão, né, por algo, então Cortez não muito bem continua a ir embora. Mas Owens os encontra ali na ponte. Owens ignora, né, algo ali do ocorrido de Cortez antes que eles lutem ali entre si. Apesar de acontecer algumas coisas, Owens acaba com ele e o coloca antes de levá-lo ali de volta à cidade, né?
Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Uni TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. O agente Barnster, ele chega para levar Cortez de volta a algo ali e o prende o agente Richard. Ou receber algo ali de alguém e ajudar, né, ele ir embora. Os deputados são levados a algo para serem ali ajudados, né? Martinez entrega algo ali do deputado, o distintivo de Bailey, que Owen lhe dará antes. Owen diz a ele para mantê-lo como ele o mereceu. Enquanto o prefeito vê que o restante ali de algo, Owen avisa sobre estacionar no local antes que ele, Torres e Martinez entrem ali na lanchonete. Eu já retorno, galerinha.
Então, o líder, né, ali sai do tribunal e vai para a fronteira com o México, onde a única coisa em seu caminho é um xerife e os seus ali, e sua equipe, né, para acabar com ele. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Megaone TV, ativa o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. O Xerife Owens, ele é um homem, né, que foi ali uma vida de luta contra o pouco ocorrido que acontece na cidade ali fronteira, né, depois de deixar seu posto no Laipada. Após uma operação que não deu certo, que o não deixou muito bem, né, com o ocorrido e a derrota, depois de sua parceria ali, sua parceira, né, ficou não muito bem. Então, depois de uma fuga de um local ali, neles do FBI, o chefão, mais ali o procurado, está se aproximando, né, da fronteira há muito tempo, em um carro ali equipado com alguém, o exército, né, de membros de ocorridos. Ele está indo direto para um local onde toda a polícia dos Estados Unidos da América terá sua última oportunidade ali de se posicionar e pará-los antes que eles passem a fronteira ali para sempre. No início, não muito, né, em se resolver, e depois contando ali por causa de algo, né, percebido na cidade. Owens finalmente aceita a responsabilidade pelo confronto em um local no Arizona. O veterano xerife Roy Owens trabalha com os seus, né? Ali, Mike, Sarah, Jaren, sobre algo. Quando o poderoso ali mexicano Gabriel Cortés escapa do comboio do FBI sob o comando do agente John Bannister. Então ele é transportado para outra prisão. Ele segue em algo ali na direção de Somerton, esperando chegar ao México. Roy substitui, né, o algo ali, Frank Martinez e Lewis, que retira algo para ajudá-lo a pará-lo ali, que está indo embora. E Sam se aposenta, né, para ali a cidade fronteirica de Somerton, no Arizona, onde nada acontece. Então, desculpa, o oficial do Laipa de Rye Owens agora está achando sobre um xerife de uma cidade. No entanto, enquanto isso, o então ali chefão Gabriel Cortés escapa, né, do FBI indo para a fronteira do México através da cidade comunidade Somerton. Enquanto o agente John Bannister e a sua equipe de elite estão tentando ganhar dele, de repente, Ray está de volta à ação. E nessas circunstâncias, o xerife e a sua equipe estão agora os únicos capazes de acabá-lo,
desculpa, de pará-lo, né? No entanto, eles estão prontos para o confronto final, onde vale ali. O Aylan Manning, ele é alguém com os filhos, ele já foi, né, alguém mal, mas depois ali de se casar, ele desistiu do ocorrido e da maioria dos outros. Sua esposa se foi de algo ali há muito tempo, mas ela continua a tentar, né, algo ali com seus filhos em um local. E tenta ser o tipo de homem que ele acredita que a sua esposa gostaria que ele fosse. Passando para avisar, galerinha, que só fazemos resumos sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Megaone TV. Ativa o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando. E sejam bem-vindos ao canal. A cidade ali, né, é governada por um xerife chamado Lightbill. Dois corpais, David, estão passando algo ali para a propriedade. E uma das mulheres, Dalila, faz um comentário, né, que Mike percebe ser algo ali ruim. Então ele vai contra ela ali sobre algo. Então segura até ele possa chegar. Elas querem que eles sejam ali, mas ele decide que como eles não fizeram nada, eles deveriam, né, ir embora. No entanto, eles mais preocupados com algo ali de perda dos negócios devido ao ocorrido dela. Assim, lá fala que em vez de serem, né, eles terão que dar alguns ali a eles. Isso então o levará ainda mais e depois o encontrarão em algum local. Encontramos Ben em sua fazenda tentando lidar com alguns ali. Rapidamente fica claro que ele não é um bom
pois ele se vai repetidamente ali ao tentá-lo, né? Então, no meio disso, ele tem um visitante, um jovem ali chamado Scofield, que conhece Manny por algum ocorrido e gostaria que sua ajuda, né, para acabar com Dave e Mike em troca de algo ali. Manny lhe deixa claro que não está interessado, porque desde que se casou com sua esposa, ele não faz mais essas coisas que costumava fazer. Mas depois ali que Kaiden sai, Manny ele volta para suas tentativas, né, de cuidar ali e começa a pensar. Ele coloca algo ali e começa a ir contra ela, né, com algo. E por fim ele entra na casa e pega a sua e vai até lá no primeiro ocorrido. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Megaone TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Então, de volta, eles, Dave e Mike, aparecem com algo para Skye. As mulheres, então, lhe atingem ali, né? Em algo, e ele nunca mostrou qualquer coisa em nenhum momento. Mas Dave parece ali muito bem arrependido do que aconteceu com Dalila. Ele diz a Skye que um deles não é para ele, então leva ali a ela. Então elas colocam mais algo ali. Percebendo que precisa de ajuda para achar alguém, Manny decide entrar em contato com seu ex-parceiro, Nate Logan, que ele despede ali de seus filhos, dizendo que eles precisam de algo para ver ali de Ned Salem. Depois de vários ocorridos que não deu certo e sem sucesso, né? Ele finalmente ali consegue. Sally aparentemente reconhecendo que tudo que ele tem ali não pode terminar bem. Apenas algo sem falar o tempo todo, né? Que ele estará lá. Se os olhares pudessem acabar, não apenas Mana e Ned, todos os ali do filme. Se foram, né? Final da cena. Mas do jeito que está os dois, eles saem em busca ali de um jovem. Eventualmente eles pegam algo e logo percebem que ele é algo ali e consegue ver, né? Há muito tempo ali de distância. Eu já retorno, galerinha. Thank you.
Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. O primeiro ao chegar em busca de algo ali, conhecido, né, como Bob, o primeiro encontramos viajando em um local ali chamado. Então o presidente acaba de ser atingido, o que significa que alguns meses se passaram desde o ocorrido. Então ele está ensinando seus companheiros de viagem sobre os ocorridos, sobre algo ali. Então eles chegam a Bay, onde lá ali o pega, né, com algo. Ele então atinge até que ele esteja quase ali adormecido. Em seguida, coloca em um local. Na prisão, ele então fala muitas das histórias que Bob contou a ele sobre as coisas ali que fez. Logo, ele estará fora, né, do local e trabalhando como algo ali, em vez de Bob. Bob, então, finalmente coloca ele, né, em um local para fora da cidade. Manny e seus companheiros vêm o trem que leva algo ali, né, para passar enquanto se aproxima da cidade. Algo ali começa quando chega à cidade. Manny ele está não muito bem chegando ao salão. Knight e Kyle ele sobe as escadas para contratar os serviços ali, mas ele não faz mais esse tipo de coisa e permanece no andar de baixo. Lá ele fala com Manny ali como algo da cidade após ali e o atinge. Passando para avisar a galerinha que só fazemos resumo
sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Megaolho TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Quando o Manny ele recuperou algo ali e a chuva parou, mas há algo ali. Então, na cena seguinte, ele foi, significa que algum tempo se passou, enquanto os parceiros dele, né, são os seus alvos. Na cena seguinte, vemos Devon em um grupo ali seguindo, né, um ocorrido, soa os assustando, se vai sobre algo ali, o prendendo. Nigel foi contra ele, longe, então manda, então vários ali, finalmente o atingem. Enquanto David está indo, ele fala, né, que está com algo e Manny chama os outros ali para dar algo a ele e promete ele não atingi-lo. Então eles fazem e ele então cumpre o que ele falou. Nigel está ali de fazer isso, né, deixar seus companheiros para voltar para casa, mas ele é pego pelos homens de Lightbill e o vemos sendo interrogado por ele. Homens também são levados para proteger Mike. Manny e Kaiden esperam do lado de fora da casa, onde Mike e os seus guardas estão escondidos. Quando Mike sai para usar algo ali, Kaiden ele espera até que ele termine, então o atinge, mas Kaiden não consegue lidar com o ocorrido, né? De ter feito isso. Finalmente de ter acabado com ali cinco homens, mas agora admite que foi o seu primeiro e resolve nunca mais fazer isso, dizendo a Manny que não é ali como ele. Uma delas faz algo ali e informa a ele que se foi. Após revelar quem ele era, o envia Kaide para casa com algo ali, dizendo para deixar tudo com os seus filhos e pegar algo ali. E ele não viaja, né, em direção à cidade, sobre algo ali enquanto vai. Do lado de fora, ele verá algo ali, dizendo, né, que é isso que acontece. Diz ali naquela cidade. Eu já retorno, galerinha.
passando para avisar a galerinha que só fazemos resumos sobre o conteúdo dos filmes. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV, ative o sininho e deixe o seu like para estar nos ajudando e sejam bem-vindos ao canal. Então, devido a um ocorrido ali rápido, o Shannon ele não consegue atingir algo e ele retorna sem cumprir sua missão. No caminho de volta, Shannon vê um policial chamado Bailey lidando com alguém ali, Jimmy. O acordo é que ele leva a Jimmy algo ali que é levado, né, a ele para garantir. Mas ultimamente, Jimmy tem ido em algo ali para o departamento de polícia. No entanto, no meio, Billy descobre que Jimmy tem levado ali suas conversas para os federais, que virou um ocorrido. Então, Jimmy tenta ir embora, mas Billy o atinge, acabando ali com ele no local. Shannon registra, né, todo o ocorrido ali em sua câmera. Ela tenta ir, mas Billy a vê e a segue ali na floresta, então deixa, né, sobre algo. Jack Harris, ele é um policial aposentado. Jack, ele é levado como algo ali após a partida de sua esposa, que lutava. Ele chega a Nysen, ou ao local ali da floresta de Penn, para encontrar paz longe de sua vida ali agitada da cidade. Jack, ele perdeu a esposa há algum tempo, então depois de estarem juntos há muito tempo, Jack vai fazer ali uma caminhada nas trilhas das montanhas. Billy informa o xerife Hank Harris sobre a mulher e o ocorrido. Então, ele enviou seu irmão, Tommy, para terminar seu trabalho. Tommy veio para o local, para algo ali, que viu Shannon na floresta e eles conseguem pegá-lo e pará-lo. Billy, então, conta a Shannon que viu tudo ali, né, sobre os ocorridos, ela e Jimmy, e levam Shannon para um local para deixar ali, mas ela acaba sendo salva, né, por ele. Então, o departamento de um xerife do mal em uma cidade de montanha é desfeito quando alguém ali não entende, coloca algo, né, numa operação do mal. Então, devido a algo ali, Shannon ele não consegue atingir o que quer e ela retorna sem cumprir a sua missão. Então, os outros tentam ali acabar com ela, mas um deles ali, policial, aparece e o ajuda, né, a salvá-la ali desses malvados. E é isso, galerinha. Vamos ficando por aqui. Esse foi um breve resumo. Eu espero que tenham gostado. Quem não é inscrito, já se inscreva no canal Mega Oni TV. Ative o sininho e deixe o seu like. Beijos e até mais.